nova variante descoberta, para a qual não existe vacina. É uma nova variante, se ela se espalhar, a gente não sabe o que vai acontecer. O avião passando lá, é avião ou disco voador? Não pode ser disco voador, porque disco voador, quando o programa começa a falar de disco voador, é avião ou disco voador? Não pode ser disco voador, porque não existe. Pode deixar, porque tem aí o cara que fechou a imagem, ó. Saiu um monte de televisão americana, hein? Olha o pau que vai, ó. Os ETs. Tem o ET de Varginha, agora tem o ET do Brasil Urgente. Tá vendo aí, Agostinho? O negócio é redondo. É redondo, hein? Avião não é, hein? Avião não é. Sei lá.